nova estrutura para o novo pontão. Foi, aliás, o colocar dessa nova estrutura, aquelas duas grandes estacas que estão nas ilhargas do pontão, que obrigou à suspensão durante 45 dias, embora com 49, houve aqui um atraso de 4 dias, dos quais 2 foram no fim de semana, para a execução desta mesma obra. Essa obra é também fundamental porque não só permite muito maior conforto no embarque e no desembarque, como a estrutura que existia era uma estrutura que, sendo diferente de todas as outras, sempre que havia necessidade de fazer intervenções do próprio pontão, ele não podia ser daqui. Agora sim, pode ser levado e sendo substituído, e portanto esta interrupção destes 45 dias não voltará a repetir-se. Há ainda aqui uma outra razão que obrigava a esta intervenção. Estão em concurso a aquisição de 10 navios elétricos, naquela que vai ser a maior operação do mundo de transporte fluvial de passageiros através do modo elétrico, com as grandes vantagens ambientais do conforto que resultam. E quando é que o navio elétrico carrega? Quando está encostado no cais. E este cais, exatamente como era, muito frágil, muito instável, não permitia esse mesmo carregamento. Agora não, é um cais igual aos outros e tudo vai correr muito bem daqui para a frente.